Hoje, galera, vou ensinar aqui como fazer barulho na sua pop sem tirar o fio. Vou mostrar aqui o barulho original dela aí. Aqui, ó, vou mostrar aqui pra vocês. Funciona tudo, popzinha do canal. Virei, galera, o barulho. Agora, vou mostrar aqui o jeito de vocês como fazer zoada, barulho, sem tirar o filtro aqui, apenas tirando o catalisador do fio. Você abre aqui o banco. Não precisa nem colocar esse negócio aqui, ó. Só aqui, ó. Então, vocês puxam essa pecinha aqui, ó. Esse aqui é o coletor do fio. Vocês puxam, bem fácil de tirar. No meu caso, vou guardar aqui, ó. Guardada. Só fechar a mão. Ligar aqui pra vocês verem o barulho aqui, ó. Ligar aqui. Liguei, olha o barulho. Viram aí, galera? Falando isso aqui do meu vídeo do canal. Bombador de like aí, se inscreve aí no canal, beleza? Amanhã tem outro vídeo aqui, eu vou ensinar a tirar o filtro.